Aí. Agora tá. Opa. Isso é um sinal, viu? Agora quando vai ser só de venda aqui, só aqui, viu? Aqui é forte. Isso é um sinal do além. Passarinhos nunca vistos na cidade de São Brás pela primeira vez. Vai vir coisas por aí do além, acreditem. Eles estão esperando algo acontecer. São Brás, Alagoas. Já parei, é 8. E aí, Cristiano? É. Olha, quando eu passar aí? É.